Este projeto está a ser da trajetória dos dois MCs, o Valete faz nascer ideias ao Kid MC, ou melhor, o Kid MC é inspirado por alguém que até hoje o mesmo nunca teve coragem de assumir que muitas das ideias dele nascem depois do Valete pensar. Justifico a minha opinião com as seguintes evidências. Quem ouviu profundamente a música Revelação do Valete, faixa do álbum Serviço Público, e ouvir a faixa do Kid MC em causa. E o rapper Red Neutron disse o seguinte num post: poesia do Valete extraordinária, porque até os oceanos aí perdem em profundidade. Hoje o hip hop acordou mais saudável. Props para o vírus. Yeba Entertainment 2023. Já o rap está com muitas palavras, mas com poucas ideias. Valete está repetitivo na especificidade. Um CD arriscado, um louco.
deixem o vosso like, mantenham-se ligados no canal, toda semana tem vídeos novos para vocês. Sagrada Esperança é minha banda, Rua Doutor Jindungo, Angola, Moçambique, Brasil, Portugal, Estados Unidos da América, Canadá, todo o pessoal que me assiste, estamos juntos. Falou, nós, eu fui.